Olá pessoal, estou num interiorzinho chamado Cajazeiras, Piauí. O manga tá fazendo é festa, lama. Dá um zoom aqui de 360 graus. Um sítiozinho aqui. Cajazeiras, interior, aproximadamente 30 km de Teresina. 30 não, menos, uns 20. Que passa um riacho aqui perto, mas ele agora tá seco. Eu já pesquei nesse riachinho. Legal essa mata, esse pântano. Já está escuro, já está de noite já é 6 horas, mas já é 18 horas, né, no caso. Mas é porque a minha câmera é muito boa.